Opa, tudo bom? Caraca, o cara é doidinho, né? Some asshole got wind of what we were up to. Apparently, killing a guy's closest associate puts a bit of a spotlight on him. Anyway, now I'm told they put a price on the professor's head, so we gotta move. Now, is that clear? Can we get going? All right. And remember, the professor's paying you, not me. Not me at all. So keep him alive. Based on this inmate transfer schedule, Bolingbroke are expecting a new arrival. One of you is gonna intercept the transport, make sure it doesn't get there. Two of you are going to be taking our prison bus and making your way into the facility in its place. You'll be playing inmate and guard. Stay in character as long as it's useful, then make your way to the rooftops. I'll get on the radio and give you a path to the prof. Meanwhile, the pilot will have picked up the plane and be waiting on the evac in the air. Whoever stole the bus will be bypassing the prison and torching it somewhere discreet. After that, it's just a matter of getting your guy out of the clink and getting him onto the plane. Everyone flies out of there except for the bus thief. Professor Reshkovsky takes control of the plane. The three of you on board take a jump. The professor's out of U.S. airspace and reunited with his precious car. Simple. Should be the easiest money you'll ever make. Speak soon. Vou mandar a foto para vocês. Oi, vamos lá. Ah, mas eu sempre começo com arma na mão. Como é que tá meu caro? Meu carro tá lá embaixo. Once the bus is secure, Demolitions is driving it to Sandy Shores. The pilot's going to LSIA. Here we go. Okay, you're supposed to start with, you'll collect our bus from the junkyard in Sandy Shores. Demolitions, you're the perimeter team. You'll be hijacking the inbound Bolingbroke transport. The pilot's team. You'll be hijacking the inbound Bolingbroke transport. The pilot's going to LSIA. And me, é porque a gente deixa sempre vocês na frente pra vocês aparecerem. Por isso. Minha rapaz, eu tenho que ir lá pra baixo, né? Pra pro avião. Não fui, tô partindo pra lá. Ah, vou eu pegar avião de novo. Tá virando minha fina esse negócio de ser piloto. É, isso é pequenininho, é tranquilo de... Falar nisso, ontem deu uma aula de pilotagem. Ah, andou em duas rodas ali, hein? Ah, agora que eu me liguei. Fez a autoescola, a escola de aviação? Não, eu... Desafio ontem de voar abaixo do helicóptero. Ah, sim. Pessoal tudo fazendo 100, 200, 500. Quando eu cheguei no helicóptero eu fiz 3.300. Ah, ninguém mais quis disputar, pararam. É. Todo mundo lá disputando, fazendo 50, 100, 200, 500. Quando eu cheguei no helicóptero, fiz 3.300. Cara. Ah, sim. Voo invertido, né? Voo invertido é maneiro. Voo invertido também é maneiro. Pô, eu já ganhei isso aí do helicóptero. Nossa, o cara mais mentiroso. Vai de cabeça pra baixo do helicóptero. Ah, tá, agora que eu me liguei. Pô, aí tu é o piloto mesmo. Tem que estar lá na escola, lá do GTA, lá no aeroporto. Pô, você deu uma boa lá, ideia, em vez de ser um avião, tem que ser o ícone do teu boneco. Mas a escola de aviação tem que estar lá, professor. Voar de cabeça. Caraca, pra baixo. Tô indo na contramão, rapaz. O cara tem que me deixar entrar. Olha que eu me liguei. Vai, meu, abre aí que eu tenho que pegar meu avião. Valeu. Tá doidão. O guarda tá doidão. Ih, rapaz, esqueci de comprar o Cheguei colete. Cheguei no avião, hein? Ah, assim mesmo.
E tem um doido vindo com a. Com um ônibus aqui, ó. Atenção, é torre, eu, pedindo permissão para decolagem na pista 1. Lá vou eu. Ah, a torre não falou nada, mas eu acho que eu posso decolar. Um defeito. É. Eu tô indo lá pra pista 1. Dessa vez eu tô indo pra pista mesmo. Da outra vez eu decolei pela pista de serviço. Vambora. Tem uma explosão aqui, hein? Acho que um ônibus explodiu. Decolagem perfeita. Vamos embora. Eu acho que eu tô começando a ficar bom nisso. Vai ficar bolado. É, o dia tá bonito, tá azulzinho. Os vidros estão tudo quebrado. Piloto aí tá bolado. Tô passando aqui perto do Maze Bank. Rapaz, já. Essa pistola, acho que aquele cara não morreu não. Essa pistola é uma porcaria. Esse piloto é muito bom, né? Vou pegar logo a arma aqui. Pode chegar que já tô com o avião. Coisa próxima. Eu já tô rumo ao Vini 8. Ao letreiro. Esse avião é muito lento. Vou pegar essa arma aqui logo. Ah, minha casa é ali embaixo. Morre no zero. Que isso, não é? Fazer aquele esquema, esperar tu matar algumzinho e depois eu vou descer direto. Tô passando por Vinewood agora, hein? Já estou vendo o deserto. Aquele esquema. Eu tô te vendo. Ah, eu acho que eu tô te vendo também. Vou começar a girar, hein? Beleza. I thought they were sending professionals. I collaborate and nearly get a ship for the pleasure. Just give me guys. There are some screws I hope you run into. Let's go! Já tô vendo o caça vindo de frente já. This is a mess! Rapaz, eu não consigo matar ninguém com essa pistola. O problema é que ele acelera do nada, não tem que ficar sem. Caraca, eu vi o míssil passando aqui. Tem que ficar, tipo, perto de mim, tá ligado? Porque senão ele dá umas estiradas e foge do míssil. Tá vindo pra cá. Já era. Beleza. É. Rapaz, essa pistola. Vendo ele caindo. Ele tá caindo. Não consigo matar ninguém com essa pistola, como é que pode isso? Tá vindo outro já. É. Fica perto de mim aqui, o máximo que puder. Procurando. Ah, já tô vendo já. Tô indo pra aí. Pode pegar o colete que tá tirando o marquinho. Tá cheio? Aí, já viu. Explodir aquilo ali antes que exploda quando eu estiver ali perto. Ih, rapaz. Acertou ele? E o caminhão, será que vai explodir isso aqui? Acertou. Não. Aí, agora acertou. Ih, tô vendo ele. Isso, cara. O cara tá vivo aqui ainda. Daqui de cima, mole. Ah, vai. Vai cair dentro do que eu morri. A beleza.
Rapaz, tá difícil matar esse. É, tá atrás de mim aqui, Luke. Outro lado. Indo pra aí. Eu já tô até perdido no céu já. Vira mais pra esquerda, tu aí. Eu tô vendo o jato passando aqui. Olha só, segurou, peguei essa visão também. Tá complicado. Tô vendo ele caindo, explodindo. Olha isso. Tá morrendo ele. Fecha pra direita, hein, Luke. Já tá vindo outro, né? Tá. Vou pegar as armas aqui que tô sem munição. Tentando me achar nesse céu. Tem um colete aí perto, eu acho. Ah, tá certo aqui, Ziri. Tá com calma, a gente. A gente vai matando. Se tiver energia baixa, esconde um pouco. Aí, acabou. Acabou? Ah não, com mais um ainda. Tem outro. Acabou não, enquanto a gente não sai daqui não acaba. Tá, ah, tá aí, cara. Os caras aqui tão parecendo o Hulk, cara. Leva tiro e não morre, tá pô. Tá parecendo o Castro toda hora. Aí, tô vendo ali você. Você viu o Castro e eu tô vendo você. Pegando a cena todinha. Ai, cara, tô virando cinegrafista aqui. A outro. Oi, peguei. Matou. É. Bora, doidinho. Ah, tá mais um. Se prepara aí. Então, a última aqui, e já achar aqui no céu. Tem que correr devagar, que senão o Zé Mané não vem atrás. Tem. Já vai tentando pousar já, Lu. Esse aqui eu já mato. Fui. Primeiro. Já tô entrando aqui já na reta ir, da pista. Ele vai sumir pouso. Agora. Isso, ele vai já sumir. Pode ir pra pouso. Aqui já é. Ah, vai sumir agora. Já tô quase pousando, hein. Beleza, já tamo indo pra aí. Preciso marcar aqui no mapa. Nossa, ele caiu sozinho. É porque a gente saiu dali, ele explode sozinho. Ó, não vou parar muito lá na frente não, que é pra mim ter pista pra decolar, hein. Beleza. Eu tô no meio da pista. Qual era o botão pra abrir esse troço? Pro lado direito. Já abri, já abri. Vamos que vamos, vamos que vamos. Corre, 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 corre. Bora, vambora, maluco. Tu vai aonde, maluco? Ele vai passar. Ele vai pela frente porque ele vai pilotar depois, né? Só falta ele me passar na hélice ali. Morrer. Hora de decolagem pedindo permissão. Não, esquece a permissão. Vou decolar assim mesmo. Se ele me morre, se ele se mata ali na hélice, eu me mato só pra ir no inferno pra não pegar ele. Tá porrada. Ah, garoto, tô começando a gostar desse negócio de virar piloto, hein. Só não vai me passar ali em cima da delegacia. Não, aqui é piloto, rapaz. Vou passar aqui nos pirocópteros. Passa aí, é. Ah, os pirocópteros, rapaz. Será que esses voam também? Passa aí pra tu ver onde é que a gente vai voar. Aí a polícia já tá começando a sumir, hein? Beleza.
Eu vou subir, né? Porque o ponto é bem alto, né? Então eu tenho que subir. Opa, um helicóptero da polícia por aqui. Já ficou pra trás. Chegando no ponto. E é isso aí. Essa é a equipe. Só não vamos morrer agora, hein? Não, agora eu tô com as duas mãos no controle. Ah, agora eu vou soltar de paraquedas, pô. Agora é a parte boa. Uhul. Morrer e esquecer de abrir o paraquedas, né? Todo mundo sabe como é que é, né? Cara, eu vou esperar vocês pousarem, daí eu vou pousar. Eu vou matar ninguém com eles. Morre não, eu só rapaz. Vi alguém batendo de cara ali na espera. Poxa, não tem nem sinalizador, só é um miserável de arma mesmo. Ó, girei tudo. Ah, garoto. Tô começando a virar paraquedista profissional, hein? Ah, olha a hélice aí. E esse piloto de helicóptero é bom mesmo, que ele parou bem do meu lado, ó. Beleza. É só subir. Isso aqui é equipe, rapaz. Ah lá. Maravilha. Essa foi rapidinho. Foi bonita essa. Aí ó, era ó, dois que segundos beleza. Que faltava. Não é? Sacanagem. Tá bom. Dessa vez mandamos. Um milhãozinho. Caraca. Aí, ó. Porra, um milhão. É. Ganhamos na Mega Sena. Mais um bônus. Aí, ó. Ó, que beleza. Deu. Não deu. Pô, nossa, quatro isso aí minutos. Também é impossível, né? Ninguém ele morre. Ali. Quatro impossível. Minutos. Só se a gente entrar de tanque lá na delegacia. Lá na ui, prisão. 400! É. Que beleza! Agora dá pra você comprar seu helicóptero, comprar uma casa nova, comprar um... Comprar o que quiser. Aí, ó. Beleza. Ah, garoto! É. Toca aqui, ó. É. Beleza, como sempre enchendo a cara, não tem jeito. Você não termina assim. É. E agora o jogo tá rapaz, né? Direto sou viciado, né? Aí eu sou o único que não vou confessar, mas eu tenho uma queda por drogas. Toda hora eu tô aqui nessa droga, pô.